Olha o que é que está acontecendo, gente. É inimaginável ver, né, os diretores do Taust sentados à mesma mesa que os proprietários da rede Confiança. Esse pega, Rodrigo. Não. Né, a pandemia, apesar de todos os pesares, ela tem nos apresentado, né, a nossa capacidade de sobressair diante a essas divisões anteriores. Pois além de Taust e Confiança juntos, aqui na cidade de Bauru se somaram Barracão, Panelão e Superbom. Um só fazia bem feito, agora os cinco juntos. Preste atenção. A iniciativa reuniu cinco redes de supermercados de Bauru. A ideia é reforçar protocolos de segurança e conscientizar os clientes na hora de fazer as compras. Olha, infelizmente o momento é crítico, o momento pede urgência. Então, todas as nossas redes entenderam que agora seria o momento de reforçar todos os seus protocolos e principalmente se unindo em prol dessa comunicação. A gente entende que juntos somos muito mais fortes, falando a mesma linguagem, principalmente conscientizando os clientes sobre as regras de prevenção. Um por todos e todos contra a Covid-19. Destaca três pontos considerados fundamentais na prevenção da doença e na garantia de uma experiência de compra segura. Cada um tem que fazer a sua parte. Os supermercados estão empenhados em fazer a sua parte. Nós estamos aí com equipes de conscientização dentro das lojas, orientando desde a chegada do cliente no estacionamento até a entrada da loja, orientando a necessidade que seja somente uma pessoa por família, o distanciamento dessas pessoas dentro da loja, que sejam objetivas em suas compras. Quanto mais isso for feito, mais a cadeia, o nosso segmento consegue auxiliar nesse momento tão crítico da pandemia. Desde o final de semana, Bauru segue medidas mais restritivas, além dos protocolos de segurança que a gente já está habituado, como o distanciamento e o uso de álcool gel. O novo decreto determina novas regras, como, por exemplo, o acesso aos supermercados, que passa a ser de até 50% da capacidade e apenas uma pessoa por família. Só que a campanha surgiu bem antes, quando as próprias redes perceberam que unir forças neste momento poderia fortalecer ainda mais o setor e proteger colaboradores e clientes. Entendemos o nosso papel, não somente de prevenção, mas também de manutenção dos empregos. Então, nada mais coerente no momento tão crítico da pandemia é juntarmos todas as nossas forças, todo o nosso foco, toda a nossa estrutura. Somos aí mais de 20 lojas aqui na cidade de Bauru. Então, essa força ela vai nos ajudar muito. As marcações de distanciamento foram reforçadas. Depois de cada cliente, os caixas são higienizados com álcool 70. Cestas e carrinhos recebem o mesmo cuidado. Tudo para evitar qualquer tipo de contaminação. O controle de entrada e saída de consumidores também está mais rígido. E funcionários uniformizados orientam os clientes na chegada ou saída dos estabelecimentos. Quanto mais a gente puder prevenir e orientar, é melhor. Ajuda bastante, porque o problema maior está aqui, transporte público, né? O ano passado, se tivesse sido feito, o pessoal levado ali a ferro e fogo, eu acho que talvez teria melhorado um pouco mais, mas eu acredito que está ajudando bastante sim. E eu acho que isso depende da gente. Não adianta ter só a vacina, né? Se as pessoas não se cuidarem. E o que está faltando muito é respeito entre as pessoas e terem esse cuidado para ter esse controle. Realmente, eles fazem muito bem fazer isso.